você segura pra eu ficar ali do lado, pra eu sair. Você, quando me, você me vira, só segura, não tira a mão da frente. Segura aqui. Só segura. Isso. Segura aqui que a parte tá caindo ali, é velho. Obrigada, tá? É que tá esse... Cadê? É aqui. Não sei desligar.